Tiki! Que gatinho bobo! Ele pensava que esse rato era de verdade. Tiki! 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 Quatro patas? Era você? Gostei!
Eu gostei. O gatinho espertinho. Você é muito inteligente. Olha, você me assustou de verdade. E eu acreditei. Eu gostei muito, viu? Você é um grande ator. É, Quatro Patas, um grande ator. Olha, Quatro Patas, no brinco da brincadeira, o que antes era assustar, agora é dançar! E agora, Nino, qual é a parte mais gostosa da festa? É o quê? O balão! Isso! Ei! Agora, filho, apaga a vela! Isso! Ei! Nino, agora, o melhor da festa... É o quê? O presente! Olha o presente, filho! Segura! Presente! La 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 Thank you.
lá. De presente. Ai, ai, ai. O que será? Esse é um presentão. É muito lindo. Eita, eu gostei da cor. Agora, vamos ver o jogo. Tá. Opa. Oh, é super legal! Vai. Isso. Vai. Isso. Eita! É o jogo que eu estava querendo há muito tempo. Vai. Isso. Eu vou logo passar na primeira fase. Estou chegando. Opa, eita. Opa. Opa. Muito bom, eu estou bem pertinho. Eu estou conseguindo. Vai. Eu já sei quem me atrapalhou. Ninho. Eu sabia que era o quatro. Sim, patas. Quatro patas. Eu não quero brincar. Eu estou jogando. Eu não vou brincar. Ai. Olha, quatro patas. Olha, eu estou jogando. Não vou brincar. Entendeu? Ai. Você não entendeu, né? Pois muito bem. Ai. Olha aqui, ó. Olha aqui. Tá vendo? Ó. Agora entendeu. Foi? Eu vou continuar. Vai. Agora eu vou conseguir passar na primeira fase. Eu vou conseguir. Isso. Eu estou conseguindo. Minha! Opa, isso. Sai do meio! Ai!
perdi de novo! Quatro patas? Sim. Você de novo me atrapalhou? Sim, fantasma. Ah, não é fantasma, é você, quatro patas. Ah, eu sei que é você. Ah, não adianta, não adianta. Olha, ó, tá vendo? Eu não vou brincar. Eu estou jogando. Sai, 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 sai. Sai. Sai, quatro patas. Eu estou jogando. Ai, ai, ai. Depois, eu não vou brincar agora, não. Vai, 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 vai. Eu preciso ganhar essa primeira fase. Eu tenho que sair logo dela. Isso. Vai, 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 vai. Isso, isso. Tô muito pertinho. Isso, pra cá. Pra lá. Pra cá. Pra lá. Pra cá. Pra lá. Isso. Opa. Opa. Oh, eu vou conseguir agora. Eu vou conseguir. Vai, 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 vai. Tô bem pertinho. Isso. Bem pertinho. Vai, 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 vai. Isso, mais uma. Opa. Isso. Passa mais outra, vai. Agora vai dar certo. Passa outra. Isso. Isso. Puxa. Ai. Vai, passa. Vai, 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 vai. Passa pra cá, pra lá, isso, pra cá, pra lá, pra lá, pra cá. Vai, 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 vai. Muito bom. Eu ganhei a primeira fase. Agora eu vou pra segunda. Isso, vai. A segunda deve ser mais difícil. Mas eu tô conseguindo. Eu sou bom demais. Eu me garanto. Isso, eu tô conseguindo. Vai, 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 vai. Muito bom. Eita. Vixe. Oh, eu estou conseguindo. Vem chegar junto. Vai, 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 vai. Isso. Miau. Ninho, ninho, miau. Ninho. Ai, ai, ai. Ninho, ninho. Ou quatro patas? Não. Você me arranhou. Não, brincar. Ah, quatro patas. Eu não quero brincar. Não. Sai, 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 sai. Não. Sai. Não. Sai. Não. Sai. Não. Sai. Não. Sai. Não. Sai, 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 sai. Não. Ah, esse gato tá me perturbando. Ah, eu já disse que eu estou jogando. Eu preciso passar da segunda fase. Eu vou conseguir. Ai, é muito bom. É muito bom. Eita, eu consegui passar da segunda fase. Agora vai ser a fase mais difícil. Terceira fase! Vai, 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 vai. Thank you.
Hã? Parece que eu estou... Não acredito. Eu estou dentro de um jogo. Hã? Meu espirro é de cometa de fogo. Eu também o espirro fogo fogueirão. Eu tenho superpoderes. Então estou preparado para qualquer momento do jogo. Que é isso? Já sei. Para essa primeira fase, eu já sei o que que vou usar. Não se preocupe, moceguinho. Eu tenho algo bom para você. Ó, segunda fase. Opa! Chamou sua turma? Pois muito bem. Sabe o que eu tenho pra sua turma? Ó. Eu sou poderoso demais. Opa! Pois muito bem. Insiste, né? Pois com esse poder você não vai escapar. Agora eu completei a segunda fase. É o boys. Para o boys, eu não posso perder tempo. Eu já sei o que, é que eu vou usar para o boys. Eu adoro. Eu adoro fogo fogueirão. Ele comeu o meu fogo fogueirão. E agora? O que é que eu faço? Agora? Tchau! Ai! Eu estou preso nessa gaiola de fogo. Segunda fase. O que é que eu faço? Estou preso nessa gaiola de fogo. E agora? Quem vai poder me salvar? Miau, Ninho. Hã? Ninho, Ninho. Ninho, hã? Jogo? Hã? Ninho, Ninho. Jogo, jogo. Ninho, Ninho, Ninho. Ninho, Ninho. Ninho. Ai, jogo, jogo. Ninho. Ai, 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 ai. Ai,
E agora, será que eu vou ficar nesse jogo para sempre? Hã? Quatro patas! Quatro patas, o que é que você está fazendo aqui? Oh, aqui é muito perigoso. Quatro patas, sai logo daqui, quatro patas. Um gatinho, é? Um gatinho. Corre, quatro patas. Gatinho, é? Eu? Gatinho? Ai, ai, não, água não. Quatro patas, você tem superpoderes! Quatro patas, que ideia maravilhosa! Vai tirar daqui! O que é quatro patas? Que ótima ideia! Só água é que apaga fogo! Meu herói! Oi! Eu sonhei que eu estava num jogo e o Quatro Patas, ele estava do... Quatro Patas? Será que era verdade? Mas era mesmo? O Quatro Patas, ele realmente me salvou. Quatro patas! Quatro patas! Não. Quatro patas! Minho. Quatro patas! Minho. Você Minho. É o meu herói! Minho. Gatinho Minho. Esperto! Obrigado, quatro patas! Minho. Olha, quatro patas, eu tenho uma ideia maravilhosa! Espera aí, certo? Sim, espera sim. Aí! Não sai, não! Ninho! Miau! Opa! Quatro patas? Mas o quatro patas estava aqui... Será que ele pensava que eu... Ele pensava mesmo, mas não era nada disso. Ô, quatro patas! Quatro patas! Não é nada disso, quatro patas! Ei, quatro patas!
Eu encontrei você, Quatro Patas! Quatro Patas, olha! Calma, gatinho! Eu só queria explicar pra você... Calma! Olha, você entendeu tudo errado! Ele tá muito zangado! Quatro Patas, não fique zangado comigo. Você é meu melhor amigo. É o meu melhor amigo. Olha, Quatro Patas, no brinco da brincadeira, o que antes era jogar, agora é brincar. Olha, ó, conta de 1 até 10, sim, certo? Miau. Que eu tenho uma surpresinha pra você, miau, certo? Sim. Conta aí! Conta bem direitinho, vai! Olá, eu sou Emílio Sanderson, produtor cultural e realizador de projetos culturais voltados para crianças e adolescentes aqui no estado do Ceará. A convite do Cine Teatro São Luís, eu estou aqui com o Cristiano Castro, diretor e ator do grupo Bricoleiros, considerado um dos maiores grupos de teatro de animação aqui do Ceará. E também um bonequeiro, né, Cristiano? Vamos sempre utilizar esse termo também. E estamos também aqui junto com o Nino, Quatro Patas, e vamos falar um pouco sobre o processo de criação do Cristiano, do grupo Bricoleiros, e um pouquinho mais sobre fazer teatro infantil aqui no Ceará. Cristiano, para iniciar a nossa conversa, eu queria que você falasse um pouco como foi o processo de criação do Quatro Patas. Sempre quando nós, dos Bricoleiros, vamos montar um espetáculo, a gente escolhe um tema, né? E nós, a gente, pensando em um tema, a gente viu que essa questão das crianças que estão com essa dependência com o jogo, né? O jogo no videogame, fica muito tempo na internet, né? E assistindo um filme, um curta de animação, eu me inspirei muito num curta de animação, né, que assisti no YouTube, e vi que tinha uma criança que deixava de lado o seu bichinho, né? E com isso a gente teve uma ideia, assim, poxa, vamos montar um espetáculo com a temática
em relação ao videogame, né? Essa questão que a criança fica muito tempo numa tela, né? Que hoje em dia está muito assim, né? Tanto pode ser o videogame, pode ser o celular, ou pode ser outra coisa, que acaba deixando de lado não só um gatinho, um cachorro, mas também a relação também que se tem com o irmão, com a mãe, né? Só que a gente utiliza no espetáculo, né, o gatinho, né? E que isso mexe muito com a garotada, né? Essa relação entre o menino e o gatinho, né? Então, a gente pensando nessa dependência que as crianças têm, aí a gente partiu a pensar nesse roteiro, né? E que fosse uma linguagem que fosse muito próximo de uma amizade, né? Essa relação da amizade do menino e o gato, né? Para poder também tocar, emocionar também a plateia. E daí está sendo muito interessante o espetáculo, né? Porque a garotada acaba se identificando com isso. Não só a garotada, também os pais também se identificam muito, né? Porque é como se encontra uma situação como se acontecesse dentro de sua casa, né? E a gente procura o máximo nas nossas montagens de espetáculo trazer essa aproximação, né, do teatro também com a situação que acontece dentro da casa. Sim, né? Eu percebo isso muito nos espetáculos de vocês, que vocês sempre tratam de assuntos que são pertinentes à criança de hoje, né, à criança contemporânea, à família de hoje, né, que às vezes quando a gente vai fazer criar para crianças, a gente normalmente se apega à nossa infância, né, que foi uma outra época, uma outra infância, e a gente sabe que a infância ela é dinâmica, ela está sempre mudando. Uhum. E tem uma coisa que eu acho muito legal, que é muito evidente nesse espetáculo, é o humor que vocês trazem para o espetáculo de vocês. Por que vocês optam para utilizar essa linguagem do humor? Essa questão do humor também é uma coisa muito natural em nós, né? Interessante que é espontâneo. Quando nós vamos montar um espetáculo, não tem como a gente fugir, porque a nossa trajetória de trabalho, né, que a gente tem nos Bricoleiros, a formação de todos os atores, foi sempre atrelada ao humor, né? A gente sempre fez espetáculos que mexessem muito com essa questão da comédia. Então, a gente não consegue nem fugir. Quando a gente pensa até em fazer uma cena, a gente faz a cena bem dramática, né? Mas, lógico, que o pensamento é que essa cena se torne cômica, né? Mas a gente não faz querendo causar o riso pelo riso, né? A gente bota uma dramaticidade nisso e acaba surgindo essa parte cômica de forma mais natural, né? E que é tão presente no teatro de bonecos, né? Daqui do Ceará, né? Isso. Dos bonequeiros. Isso. É muito presente. É interessante que tu falando sobre isso, né, essa coisa de ser um espetáculo que a gente busca sempre trazer essa linguagem mais contemporânea, né? Teve uma criança que perguntou: vocês não montam um conto de fadas, né? Aí, às vezes a gente pensa em montar um conto de fadas, né? Mas a gente toda vida que a gente pensa, a gente sempre tem acaba tendo uma resistência, porque eu acho que a gente tem que estar falando de assuntos que realmente seja da atualidade, sabe? É uma coisa que eu vejo que é muito necessária. Né? E também gostamos de fazer espetáculos de nossas autorias. Sim, isso é a marca registrada de vocês. Né? Todo o processo de texto e de construção, né? Dos bonecos, da cenografia, é uma marca registrada de vocês, né? Que mostra esse trabalho artesanal que vocês têm, esse cuidado artesanal que vocês têm, que eu acho muito bacana. Cristiano, vocês sempre se dedicaram, desde o início do grupo, sempre se dedicaram a espetáculos infantis? Sim, sim, sim. A maioria dos espetáculos do grupo Bricoleiros é espetáculo infantil, né? Porque a minha experiência sempre foi nessa área, né? Trabalhar com um espetáculo para criança. E nós agora estamos partindo para montar um espetáculo adulto, né? A gente ia estrear um espetáculo adulto ano passado, mas a gente, por causa da pandemia, então paramos, estamos esperando passar esse momento, né? Esse momento tão ruim, né? Que está acontecendo, para fazer um experimento com um espetáculo
para o público adulto, né? Mas o nosso foco sempre é o público infantil. Uhum. Né? A gente se acha que tem mais, a gente se percebe nesse mundo, a gente gosta desse mundo, né? A gente acha que o público infantil é um público muito sincero. Não é fácil fazer um espetáculo para criança. Eu sempre digo, não é fácil. É muito difícil. Por quê? E prazeroso e gostoso, né? Porque a gente encontra um público que por essa sinceridade deles, né? Se eles não gostar, eles dizem mesmo que não gostam mesmo para nós, né? Para os atores. E começam a conversar entre si, sabe? Então, isso você vai percebendo que não está atraindo muito, né, a atenção da garotada, né? E interessante, porque a gente se envolve muito com esse mundo infantil, né? Me lembrando de uma situação que eu já fiz também animação de aniversários, né? Fiz muito, né? E uma vez a gente cheguei nesse aniversário, a garotada, três crianças, chegou e disse para o palhaço, eu estava de palhaço, e disse: eu não gosto de palhaço. Né? Aí você, como palhaço, né, ouvi isso da criança que não gosta de palhaço, né, qual seria a sua primeira atitude? Né? Que aí foi o que eu pensei de imediato. E tem que ser muito rápido, né? A primeira coisa que eu falei, eu peguei e falei para eles: pois. Tá, eu encontrei três amigos que também pensam a mesma coisa que eu penso. Eu também não gosto de palhaço. Aí, o que foi a reação deles? Eles começaram a rir. Mas como assim você não gosta de palhaço e você é palhaço? Né? Foi tão interessante que, a partir daí, eu conquistei tanto essa garotada que eles, no final, não queriam deixar eu ir embora. Né? Mas, poxa, como eu vou fazer sempre essa coisa de conquistar a criança? Né? Então, a gente vai percebendo no nosso fazer dos nossos bonecos, né, que a gente sempre, no nosso espetáculo, tem uma criança. Né? A gente sempre coloca um menino, uma menina, né, para eles se perceberem. Né? Assim, a gente coloca um personagem, um animal, né? Mas a gente sempre está colocando um personagem que seja uma pessoa, né? Assim, para ter essa identificação, né? E acaba tendo essa identificação, né? Que aí e também prezamos muito pelo uma animação precisa, bem detalhada, né? Que se aproxime muito do movimentos humanos, né? E do movimento também de um animal também, que para também chamar muito a atenção, né? Que isso também conquista, né? A gente vê que a gente mesmo a gente estando de roupa preta, às vezes fica eles percebem, né, esses atores, mas por conta da animação eles acabam esquecendo os atores e vê só o que vai acontecer na cena, né? É por vários motivos, né? Eu estou falando aqui de alguns, mas são vários motivos, né, que faz com que a gente cada vez mais a gente se dedique a fazer sempre espetáculo para criança, né? Sem dúvida. Cristiana, assim, você falou que está experimentando fazer um espetáculo adulto, e eu queria trazer um pouco isso, porque normalmente teatro de bonecos está associado a teatro infantil, né? Tem muita gente que acha que, inclusive, que é uma forma mais fácil, uma linguagem mais fácil de se comunicar com a criança. Você concorda com isso? O teatro de bonecos, eu acho que não é só uma forma mais fácil de se comunicar com as crianças, mas também com os adultos. Eu percebo muito isso, né? Inclusive, o teatro de bonecos ele está no teatro, no cinema, até hoje, né? E muito forte. Né? E no cinema está muito presente, né? Lógico, de uma forma com mais tecnologia, né? No cinema, posso dizer assim, né? Mas que isso atrai público de todas as idades, eu percebo nesse sentido. Né? A gente tem aqui no Ceará um programa que até hoje está aí, né? E que atrai o público de todas as idades, né? E eu acredito muito que o teatro de boneco, por conta, né, dessa magia que ele tem, né?
ele se torna um teatro muito forte, né, que chama, mexe com plateia de todas as idades. Eu vou dar um exemplo, né? A gente montou um espetáculo que chama Criaturas de Papel, e no início a gente pensou que era para o público adulto, né? Mas os festivais começaram a dizer que era para o público infantil, porque os festivais, eles justamente nessa visão, achar que teatro de boneca é para criança. Eles dizem, mas a gente montou para adulto. Mas tudo bem, levamos também para criança. O interessante é que a gente conseguiu também alcançar o público também infantil. Só que ele não é a gente não considera ele um espetáculo infantil, nós consideramos ele um espetáculo infantil juvenil, né? Apesar que tem atores do nosso grupo que consideram ele adulto, né? Por incrível que pareça, né? Mas por esse teatro de boneco, sempre se pensa assim, né? E outra coisa também interessante, que isso não vou falar dos festivais, mas vou falar de situações que a gente já foi se apresentar e que as pessoas têm a visão que o teatro de boneca é um teatrinho. Uhum. Né? Sempre tem essa visão. Né? Só que quando eles começam a assistir o nosso espetáculo e vê o que é que precisa de recurso, de luz, de tudo, vê que não é um teatrinho. Né? Vê que é uma coisa maior do que eles pensavam. Né? Mas acho que é por causa do boneco, sempre tem essa coisa que achar que é sempre para criança, pra né? Criança. Sim, é isso que você falou de estar achando que teatro de animação é teatrinho, porque associam justamente a teatro infantil, né? Onde a gente sabe que muita gente ainda tem um certo preconceito com teatro infantil, né? De achar que é uma forma de teatro, de se fazer teatro menor, né? Mais inferior e que é feita de qualquer jeito. E assim, pelo que a gente percebe quando eu converso com você e com outras pessoas que produzem teatro infantil, eu vejo que é pelo contrário. Né? Não é à toa que o Stanislavski, que é um dos principais teóricos de teatro do mundo, ele fala que fazer teatro para criança é muito mais difícil do que fazer teatro para criança. Ou fazer teatro para criança é muito mais difícil do que fazer teatro para adultos. Né? Tem isso. Falando nisso, Cristiano, o que é que você e o grupo Bricoleiros, a Eliane, e a galera toda lá do grupo, que é maravilhosa, o que é que vocês levam, o que é que vocês prezam assim, na hora de montar um espetáculo para criança? O que é que não pode faltar? Tanto em termos de dramaturgia, como em termos de estética, né, que são dois pontos que vocês prezam bastante. O que não pode faltar na dramaturgia, que a gente preza muito, o que eu posso dizer? A gente sempre faz um teatro que a gente procura sempre interagir com a garotada. Né? A gente faz um espetáculo, a gente pensa montar esse espetáculo, que a gente consiga sempre trazer a criança para dentro da história, né? A gente busca muito isso, né? E que ela se perceba nessa história, né? A gente procura sempre ter essa preocupação, né? Uhum. De poxa, fazer espetáculo, mas é sempre nesse olhar que eles se percebam, se identificam, que eles se vejam ali, naquela história, né? Uhum. Essa é a nossa maior preocupação, né? Que a gente tem. E de emocionar. Uhum. A gente sempre se divertir e emocionar, né, o público. Né? Uhum. E conseguir pegar os adultos também, né, que acho que... não sei se é um objetivo principal de vocês, de fazer com que chegue também nos adultos, porque, afinal de contas, a criança normalmente está acompanhada de adultos. Ou eu não sei se isso acaba acontecendo de escanteio. Assim. Não. Isso que você falou foi muito importante, porque uma vez eu assistindo um espetáculo de um grupo de fora muito conhecido, que eu admiro muito, eu fui assistir esse espetáculo e vi que as crianças estavam ali com a atenção para o espetáculo, mas eu vi que os pais estavam mais no celular. Então, eu fiquei muito observando essa situação. Então, isso me preocupou muito. Poxa, nós temos que montar um espetáculo que chame também a atenção do público adulto, porque as crianças não estão indo para o teatro sozinhas, né? Elas estão indo acompanhadas com o tio, com o irmão, com o pai, a mãe, o avô, né? Então, vamos pensar também em fazer uma dramaturgia
que tem algumas falas, né, ali no texto, que também eles que pegue também esse público também, que também é outra estratégia que também a gente usa muito, é a questão do que está sendo dito ali, né? Não só na ação que eles estão vendo também. Então, a gente começou a fazer alguns experimentos, né? E o nosso espetáculo sempre é pensando também agora, é sempre pensando também no público adulto. E quando a gente monta um espetáculo pensando no público adulto, a gente acaba atraindo as crianças, né? Do que agora, do que a gente pensar nas crianças para poder atrair o adulto, sabe? A gente usou outro caminho. A gente fazia para a criança para atrair o adulto. Não, a gente está fazendo agora para o adulto para poder atrair a criança, que sabe? Foi o caso do Criaturas de Papel, né? O Criaturas de Papel e o Olho dos Meninos também, sabe? A gente vê muito isso no Olho dos Meninos, sabe? E o Quatro Passos também tem um pouco disso. Mas esses dois espetáculos, a gente vê isso muito, muito forte, sabe? Perfeito. Pois, Cristiana, acho que a gente está chegando aqui ao fim. Se você quiser falar aí alguma coisa, quiser falar um pouco aí como é transformar um espetáculo para as telinhas, né? Levar um espetáculo de teatro para as telinhas, que eu acho que não deve ser nada fácil. Enfim, fica à vontade aí para você fazer sua fala final. Primeiro, eu quero agradecer a produção do Cine São Luís pelo convite. Porque voltar aqui a essa casa é uma alegria imensa, né? A gente que é artista, que trabalha na cena, a gente dá uma emoção. É interessante que ao pisar no palco, sabe? Aí para o camarim, a gente dá uma coisa dentro da gente, sabe? Que mexe muito. E a gente estava até falando sobre isso, nós. A equipe, né? Quanto causa uma emoção muito forte na gente. E essa experiência de estar fazendo em formato virtual, né? É uma experiência que a gente vem aprendendo muito, né? Porque isso veio para ficar também, né? Eu acho que sempre vai ter esse formato agora, o presencial, né? E o virtual, né? E a preocupação aqui com a equipe, que é maravilhosa, essa preocupação de ter uma melhor imagem, um melhor som, né? E levar um vídeo, né, de qualidade para o público assistir. E isso, para nós, é uma grande satisfação, sabe? E a gente confia muito. Ainda mais para vocês que se inspira muito, né, nas produções audiovisuais para poder criar os espetáculos de vocês. E hoje vocês estão fazendo produções audiovisuais, apesar de ser nesse formato teatro, vamos, sei lá, virtual, ainda não sei qual é o nome que podemos dar para isso. Mas, Cristiano, foi muito boa a conversa. Espero que o pessoal tenha curtido e você também. Obrigado. Obrigado também.